polo finalizado, kit hertz, coaxial, amplificador, multimídia e grave. Acompanhe o áudio aí pra vocês verem. Vou mostrar pra vocês. Também fizemos uma instalação de Insufilme, ó. Insufilme G20 Premium. Pra vocês verem onde a gente colocou o grave. O cliente precisa da mala, ó. Fizemos uma caixa aqui, ó. Alto-falantinho de 8. É isso aí, ó, o resultado, ó. Pra elas triste, tipo fim, quase um divórcio.